Fala galera, Pandora na área, trazendo mais um vídeo para vocês, beleza? Bom, nesse momento vamos fazer o update full da nossa Mister, tá? Continuando o projeto Mister FPGA. O pulo do gato aqui vai ser colocar os core beta, né? Nós também testarmos, né? E apreciar aí o que pode vir com bastante maturidade. Quando os projetos terminarem, ficarem open source. E acredito que vocês vão gostar, né? Experimentar o que está por vir aí. Então vamos lá para o nosso Mister. Beleza? Tá aqui a carinha dele. O endereço IP. Precisamos dele para fazer a conexão. Agora vamos lá para nossa máquina, fazer a conexão aí, vou usar o WinSCP, só para relembrar, mas no primeiro vídeo eu demonstro aqui a conexão, o usuário root, a senha default é 1. Difícil, hein? Beleza? Vamos até o diretório onde temos que colocar o script, né? Então, media, fat, scripts. Vamos aqui navegar até onde eu coloquei, onde eu baixei, né, o script para fazer a atualização geral. Vamos lá. Tá aqui. Deixa eu aproveitar e também falar do projeto, né, onde eu baixei. Tá aqui o git do projeto. Deixa eu arrastar aqui. Tá aí. Beleza? Vou deixar aí também no, na descrição, tá? Só baixar, descompactar e mandar para o diretório scripts do projeto. Bem tranquilo, bem facinho, não tem muito segredo. Vamos entrar lá, transferir, confirmar. Opa, confirmado, tá lá. Vamos voltar lá no nosso Mister, tá? Beleza, no Mister. Agora vamos dar um ESC aqui para ir em scripts. Opa, foi mal. Scripts. Sim. Vamos lá no update. Update all. Beleza, startou. Pulo do gato agora. Up no teclado. Vamos lá em Jotego Updater. Install beta core true, voltar, dar um back, vamos salvar, ok, sair e executar o update. Bom, galera, agora se no primeiro vídeo eu falei para ir fazer um cafezinho, nesse aqui você pode fazer um almoço, almoçar. Quando terminar, você retorna aqui. Enquanto isso, vai apreciando aí o update, caso você goste. Mais por causa da música, porque nós vamos de música. No final eu retorno. E a galera aí que quiser pular aí, tá? Deu uma acelerada no vídeo, mas mesmo assim tem vídeo pra caramba. Vamos lá, é nóis!
Bom, galera, tá terminando aí. Aliás, terminou. Já dando uma ideia aqui em vocês, o forte aqui dele não é arcade, mas você vai ver que as melhorias, o que mais a gente vai ter de novidade aqui vai ser as placas de arcade, tá? Ou a som de arcade. Ah, porque o forte mesmo do Mister hoje, o que mais roda estável, são os consoles e computadores, né? Vou fazer alguns vídeos aí, vocês verão que tem muito computador que já está estável nele. A gente vai instalar, vou fazer alguns vídeos aí da instalação, bem simples, bem how-to mesmo, tá? Como fazer. E consoles realmente rodam muito bem, tá? Algumas vezes ele vai dar algumas travadinhas, algumas coisas desse tipo. Pelo menos é o que eu tenho pego com o meu Mister, né? Cara, desliga a energia total, full nele e religa. As coisas voltam a funcionar, tá? Isso, assim, acontece de vez em nunca, mas acontece, tá? Bom, sem mais delongas aqui. Vamos voltar à nossa tela. Pressione qualquer tecla, vamos voltar ao menu, então ESC. Vamos dar uma olhada lá o que mudou na parte de consoles. Depois dar uma olhada no que mudou na parte de arcade, beleza? Então tá aí os consoles. Arcade Alternative, vai ter várias ROM lá muito boas, tá? Tem bastante ROMs aí. Vamos dar uma olhada aqui nessa Alien versus Predador. Baita jogo, hein? Carregando. Tá aí. Bem legal, hein? Só dar uma olhada aí nessa introdução aí, pessoal. Mas é isso aí. Atualizado. Uma boa dica aí para todos vocês é sempre atualize, tá? Todo dia tá saindo alguma coisa nova, alguma coisa que o pessoal pegou de erro, bug. Vai sendo corrigido, vai colocando no repositório. Então, aconselho sempre vocês a atualizarem o seu Mister, tá? Então, antes de jogar, vai lá, atualiza ele, tá? Deixar ele redondão e com todas as novidades aí. Que jogo, hein? Oh, minha infância. Fora que foi o baita de um filmaço também, né? Muito show de bola. Tá aí. Vamos dar uma olhada numa outra ROM aqui. Ah, lembrei de uma ROM da hora. Vamos lá. Punisher. Sou fanzaço, cara, do Punisher. The Punisher, né? Ah, tá aqui. Carregando. Boa! Carregou. Aí, galera. Muito bom. Jogaço também, hein? Jogaço. O Kleber lá do Warp Zone fala algumas curiosidades sobre esse jogo. Aconselho vocês darem uma olhada lá no canal deles também. Super
Legal essas questões aí. Muito divertido. Bom, galera, é isso aí, né? Eu posso dizer para vocês é se divirtam. E, se puder, dá uma fortalecida aí no canal. Se gostou, tem dúvida, qualquer coisa, estamos aí. Valeu, um abraço a todos.